Olá, tudo bom? Eu separei para você regras importantíssimas para você colocar o jejum intermitente em prática aí de uma vez por todas. Muitas pessoas querem fazer o jejum intermitente, mas não sabem nem por onde começar. Radicalizam muito, acham que não vai dar certo. Então essas dicas vão te ajudar a começar a colocar esse estilo de vida em prática aí, na sua realidade. De uma forma mais tranquila, você vai adorar, fica aí até o final que você não vai querer perder. Se você adora a dica de nutrição, saúde, boa forma, você vai amar o canal. Então, se você é novo, seja bem-vindo, aproveita, se inscreve. Lembra de ativar o sininho para receber as notificações, porque eu tenho vídeo novo todos os dias, você vai adorar com certeza. Aproveita também dá um purinha lá no Instagram, me segue por lá, que eu tenho outros vídeos, dicas, novidades, um monte de coisa legal, interessante, diferente por lá também. E vai ser legal a gente interagir por lá. Vamos começar a falar mais então dessas dicas maravilhosas que eu separei aqui, modesta parte. Para falar sobre o jejum intermitente. Vocês sabem que eu já tenho aqui muitos outros vídeos falando sobre o jejum no canal, né? Tem uma playlist, inclusive, tudo sobre o jejum, onde eu explico o que é jejum, como é que ele funciona, diferentes tipos de jejum, maiores erros no jejum. Um monte de coisa. Mas muitas pessoas nesses vídeos, eu já vou lá, volto para ver os comentários, né? que eu tento acompanhar os comentários sempre, e falam para mim, Patrícia, tô com muita dificuldade de colocar em prática esse começar o jejum. Tem algumas dicas aí de como entrar nessa rotina nova. Então, eu separei algumas dicas com muito carinho que vão te ajudar. Vamos começar. Primeira dica: se você nunca fez jejum e vai começar a fazer, é que você comece aos poucos. Muitas pessoas assistem os vídeos, leem na internet várias coisas, artigos e tudo mais e falam assim, ai, amei isso, quero fazer o jejum, vou começar com 16 horas, porque afinal de contas, é com 16 horas que você começa a ter mais resultados, então vou começar com 16 horas e a pessoa não consegue, morre de fome, fica irritado, dor de cabeça, mal humorado, fica, né, baixa pressão, às vezes fica tonta, a pessoa não está adaptada, então desiste porque não conseguiu fazer as 16 horas vários dias seguidos, ou enfim, até mesmo um dia. Então, lembra sempre que a partir de 12 horas você já começa a ter resultados para o emagrecimento, inclusive. Eu tenho um vídeo aqui falando quantas horas de jejum para emagrecer. Esse vídeo está bem completo, bem legal, bem explicadinho. Vou deixar ele aqui embaixo para você. Mas a partir de 12 horas você já começa a ter resultados. Então, para que começar com 16? Se você pode começar com 12, fica um tempinho com 12 horas de jejum. 12 horas é mais fácil. É aquele jejum de exame de sangue que a gente chama brincando, né? Você termina de comer, começo, hoje você pode tomar café da manhã, você pode fazer todas as refeições do dia, menos a ceia, né? Se você fazia antigamente. Mas assim, é um jejum mais tranquilo para você começar a se adaptar. Deu certo com 12? Vai para 14, toma o um café da manhã um pouco mais tarde, no meio da manhã. E aí, por aí, você vai chegando até você chegar no, no horário, no período que você quer com a janela fechada, mas. Ir aos poucos sempre vai te ajudar. Segunda dica: escolha com cuidado qual vai ser a melhor refeição no seu contexto de vida para você cortar da sua alimentação. E quando a gente fala de jejum, a gente vai ter que tirar, né? Subtrair alguma refeição da nossa rotina. Isso é normal. Para algumas pessoas funciona super bem. Tirar o jantar, por exemplo. Tem gente que, que lancha um pouco mais tarde umas quatro a 5 horas. E depois prefere tomar um café da manhã mais cedo para ficar com mais energia pela manhã. E tem gente que prefere jantar e pular o café da manhã e só ir para o almoço. O que, que vai determinar que é melhor para você? A sua rotina. Se você costuma jantar com a sua família, por exemplo, se esse é o horário que você tem para estar com seus filhos, com seu parceiro, né, para relaxar, para comer uma comida de casa caseira mesmo, você não vai querer abrir mão disso, você não vai querer abrir mão desse momento dessa comidinha caseira. Então talvez seja mais interessante para você pular o café da manhã. Lembra que pular o café da manhã não é fazer jejum necessariamente. Eu tenho um vídeo onde eu falo mais a diferença dessas duas coisas aqui que parece óbvio, mas não é. E aí eu vou deixar aqui embaixo na descrição para você. Mas por outro lado, talvez para você você tenha uma, uma rotina de acordar super cedo, você queira fazer atividade física logo de manhã, queira tomar um café da manhã, queira organizar o seu dia de uma forma diferente para você seja mais fácil não jantar. Então você vai saber qual é a melhor refeição e quais, né, que você deve subtrair, tirar aí da sua rotina para dar certo o jejum. Então lembra sempre disso, não tem receita de pouco. Outra dica muito importante é você lembrar que esse jejum é de comida, não é de água. Então é importante que você se mantenha sempre muito bem hidratado. Não adianta você querer começar a fazer o jejum e ficar esquecer de beber água. Ou ficar, ah, será que eu preciso mesmo beber água? foi com aquela preguiça. A água é super importante para o metabolismo de maneira mais ampla, mas também para a hidratação, para o bom funcionamento do nosso corpo. nosso corpo vive relativamente bem melhor, né? Não é que viva bem, mas ele se adapta melhor à falta de comida do que à falta de fome. A gente só consegue ficar poucas horas sem, sem beber água. Poucos dias sem beber água, então é muito importante que, mesmo com o jejum, você mantenha uma hidratação constante e interessante de água. Lembra que eu tenho um vídeo aqui onde eu falo mais quais são as bebidas liberadas e as proibidas no jejum? Se você ainda tem dúvida, e aí, eu vou deixar aqui embaixo para você. Gente, eu me confundi na hora de falar, eu quis dizer que o nosso corpo se adapta melhor à falta de comida. Do que a falta de água, mas acho que deu para você entender. É importante também quando você faz jejum que você lembre que, como você vai consumir menos vezes por dia as refeições e menos alimentos por dia, é importante que cada alimento que você consuma faça valer aquelas calorias que você está ingerindo, né? Aquele momento que você não está em jejum. Então lembre de consumir alimentos saudáveis, naturais o máximo possível. Então, muito legume, muita fruta, cereais, leguminosas. Proteína é importantíssima para você consumir peixe, frango, carne, o que quer que seja. Então é muito importante que você tenha uma alimentação natural, variada e rica. Evita consumir fast food processados, alimentos junk food, muito doce, porque isso vai aumentar até a sua fome, não vai te dar aquela saciedade que você quer e principalmente as vitaminas e minerais que você precisa. Quanto maior for a sua janela de jejum, né, janela fechada, mais vai ser importante esse horário da refeição, porque você vai ter menos oportunidade de conseguir vitaminas, minerais, antioxidantes e fibras. Então lembra de organizar bem a sua alimentação. Talvez seja interessante você ir para o um nutricionista para ele te ajudar a calcular isso certinho. Se, quanto menor a janela que você tem para comer, mais interessante é você ter o um acompanhamento nutricional para você ter uma alimentação bem equilibrada. Outra coisa importante, quando você estiver no horário de conseguir se alimentar, quando a janela estiver aberta, ou seja, que você estiver podendo fazer alimentação. Foca sempre em alimentos que vão te dar muita saciedade, que tem muito volume e pouca caloria, que são aqueles que a gente fala que são alimentos, brincando assim, de calorias negativas. Eu tenho uma lista com eles aqui no canal, mas são alimentos que oferecem muitas fibras, muita água, dão muita saciedade, mas têm poucas calorias. Basicamente, os folhosos, mas tem muitos legumes e verduras também que entram aí. Eu vou deixar aqui embaixo essa listinha para te ajudar. Isso porque muitas pessoas, principalmente quando a janela abre, quando elas podem passar a se alimentar, tem aquela vontade muito grande de mastigar, de comer mesmo, de mexer a boca e sentir a comida no estômago. Então, quanto menos caloria e mais volume tiver o alimento, melhor vai ser para você para você não consumir muita caloria. Até porque esse é um erro muito comum que acontece com muitas pessoas que começam a fazer o jejum e não dá certo. É a pessoa ficar fazendo o jejum perfeitamente, mas na hora que a janela abre que pode comer. Come muitas calorias, comida muito pesada, muito gordurosa, e acaba que talvez esteja, estivesse comendo mais calorias ainda do que se estivesse numa alimentação tradicional, comendo de 3 em 3 horas. Então, é importante que você tenha um bom senso com relação a. Não é só porque estou fazendo jejum, que minha alimentação está completamente liberada. E é importante ter uma reeducação alimentar também. Tem um vídeo falando mais sobre reeducação alimentar, eu vou deixar aqui embaixo na descrição para você. Lembra sempre também de consumir proteína, a proteína é super importante, é um nutriente plástico, nobre, estrutural, importante para a nossa pele, para o nosso músculo, para a nossa imunidade. Então é muito importante que você garanta consumir boas fontes de proteína, mesmo fazendo o um jejum intermitente. Lembra sempre disso e boas fontes de proteína são basicamente as proteínas naturais, né? Carne, frango, peixe, ovo, leguminosas, alguns cereais também têm fontes complementares de proteína, então é muito interessante que a gente consuma mais isso no dia a dia. Lembra sempre também que não tem problema se você furar um dia, às vezes a pessoa fala assim: ah, eu quero fazer jejum seis, sete dias por semana, um jejum de 14 horas ou um de 16 horas. Mas aí chegou um dia que ela estava mais cansada ou estava mais estressada e acabou tomando café da manhã, acabou comendo alguma coisa que não queria. Ah, botei tudo por água abaixo." Não é assim que funciona. Então lembra sempre que o ideal é que você faça algumas vezes por semana o jejum para ter os resultados, mas mesmo que você fale, Eu vou fazer segunda, quarta e sexta, já vai ter um resultado para você. E lembra sempre que nos casos de jejuns maiores, de 24 horas... O importante é que você não faça nunca muitos dias consecutivos, porque isso vai depletar muito o seu organismo. Então, normalmente, se jejum de 24 horas, se faz uma ou duas vezes por semana no máximo. Lembra sempre, se tiver qualquer dúvida, de consultar o seu médico ou seu nutricionista na sua cidade. Uma dica bem legal também é para você preparar suas refeições com antecedência. Por que, que eu digo isso? Porque às vezes você está. acabou de sair da janela fechada, né? A janela vai abrir, você está com fome, você quer comer alguma coisa. E você não está com tempo. Então, às vezes, você vai para o fast food, você vai para o lanche, você acaba pegando um pão, comendo um sanduíche com alguma coisa, consome mais do que deveria. Então, se você já tiver organizado pelo menos um cardápio na sua cabeça, ou se você já tiver pré-preparado alguma parte da comida, pelo menos, você pode ir beliscando enquanto você faz o restante. Por exemplo, você pode deixar pronto uma salada, já que é tranquilo de não estragar. E enquanto você prepara o almoço ou o jantar, você já vai fazendo isso de entrada, ou uma sopa. Para ir forrando o estômago e aí você preparando o restante do alimento para você não ter que cair um Salgadinho, amendoizinho com casquinha fora, aquelas coisas que as pessoas costumam comer quando estão com fome, mas não tem muita coisa saudável a não. Evita também ficar muito estressado com essa questão de comida. Às vezes, quando a pessoa começa a fazer jejum, se torna o centro da vida dela e ela só pensa nisso, só fala nisso, só pensa se pode comer, não pode comer, tem que comer. Você tem que comer quando você tiver fome. Deu uma hora para você abrir a janela, você come. Depois você tenta contar três em três, quatro em quatro horas para comer, mas foca em outras coisas também. Não fica sempre só pensando, ah, eu preciso comer agora. Não, vou comer agora. Com o passar do tempo você vai virar uma coisa mais natural para você. Tenta botar o foco em outras coisas também, que senão na hora que noite com a janela fechada, ah, ainda faltam quatro horas, você vai ficar muito estressada. Então lembra que beber água pode te ajudar. Um chá sem açúcar ou sem adoçante pode ajudar a calmar um pouco o estômago, se estiver com muita fome. E tenta mudar a cabeça, né? o pensamento para você conseguir perseverar. É importante também você ter um bom senso com relação à prática de exercício físico quando você começa a fazer jejum intermitente. Se você puder, tenta fazer jejum no período que a janela está aberta, que você pode ter se alimentado antes, depois do treino para que você fique bem nutrido, né, com estoques de glicogênio repletos antes de começar o treino, principalmente se você começou a fazer jejum há pouco tempo. Mas tem outras pessoas que falam, ah, oh, Patrícia, eu gosto de fazer exercício em jejum e depois me alimentar. Nesse caso, o ideal é que você faça mais para o final da sua janela fechada. Porque aí você faz o exercício, abre a janela, pode comer e faz a sua refeição pós-treino, pelo menos, pode ser interessante para você. Também não vai se sobrecarregar com um volume muito grande de bicicleta, de trânsito, de natação, de musculação mesmo. No começo, se você já não estava acostumado. Porque pode ser que seja muita coisa junta para você e você fique com hipoglicemia, com a pressão baixa e se sinta até muito mal. É importante falar que o jejum não é indicado para qualquer pessoa. Pode ser que ele funcione para alguém que você conhece, pode ser que não. Inclusive, diferentes tipos de jejum existem. Né? E, talvez um que funcione para alguém que você conhece, por exemplo, de 24 ou 16 horas, talvez não funcione bem para você. Talvez você se desse melhor com o jejum de 12 horas. Então, é muito importante que você escute o seu corpo e veja os sinais que ele dá. E também vejo os sinais positivos, depois que você começou a fazer jejum, você começou a se sentir, pelo contrário, mais alerta, com a digestão funcionando melhor, mais bem disposto, isso passou a ser menos uma preocupação do seu dia, ah, tem que passar ainda nessa refeição, menos uma coisa para me preocupar. Então a gente tem que ouvir o nosso corpo, está funcionando, está legal ou não está legal? Porque existem várias outras opções para você emagrecer e ter saúde. Existe a reeducação alimentar, existe a dieta low carb, existe a dieta anti-inflamatória. Então é muito mais você ver como o seu corpo se reage a qualquer tipo de estímulo que você dê. E nesse caso aqui a gente está falando do jejum. Me conta aqui embaixo então se você já fez jejum, se você costuma fazer, quantas horas, qual está sendo o seu resultado, o que você espera com o jejum: emagrecimento, longevidade, qualidade de vida, imunidade. Vou adorar saber. Dá a curtida no vídeo que se me ajuda muito e compartilha. Quem vai gostar, quem precisa. Vamos juntos ampliar essa corrente Tudo bem? Que é isso que eu quero aqui com o canal. Até a próxima. Tchau, tchau.